¿Ves?
Bom, gente, tô aqui só pra avisar que esse vídeo aqui foi de 2 receitas de slimes caseiras. E eu quero que vocês deixem muito likes aqui pro canal.
tá? Bastante like, se inscreve aqui no canal, compartilha o vídeo, ativa o sininho das notificações. E são slimes caseiras. Elas são slimes que são sem água bricada, sem bicarbonato de sódio, sem bórax. E eu fiz tudinho amarelinho, eu dei 2 receitas, né? Dei uma com cola, que eu confesso que é a minha favorita, que ela estica mais. Que eu usei a marca da cola Bambini. E com maisena, e a outra foi com detergente e maisena. E as duas eu usei o corante amarelo, mas corante, glitter, tudo é opcional. Então, deixem um like aqui pro vídeo, olha. Coloquei aqui em palhetas, na paleta, ficou faltando 4. E são receitas bem baratinhas, né, que todo mundo sabe que a gente tem em casa, olha. Estica bem, olha. Estica, ó. E tão bem boas. E eu acho que eu vou misturar depois. Mas eu não sei. Vou deixar aqui guardadinha. Então deixa esse like, se inscreve aqui no canal e tchau!